E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu não tô de boa, não. Sério, galera, hoje eu não tô de boa. Por quê, mano? Eu vou explicar aqui pra vocês o que que aconteceu aqui em casa. Hoje, minha mãe, ela tá aqui em casa comigo. Ela tá ali na cozinha e ela tá fazendo algumas coisas ali. Só que mais cedo, minha mãe saiu pra ir no mercado, tá ligado? E foi aí que aconteceu, mano, o que tá me deixando assim, repugnado. Que tá me deixando assim muito chateado, que foi o vizinho ter encontrado com ela no meio do caminho e ele falou algumas coisas pra ela que eu não gostei nada. E eu vou explicar pra vocês o que que ele falou pra ela. Eu pedi pra minha mãe explicar aqui pra gente, porém ela tá com muita vergonha e ela não quer aparecer. Então eu vou contar pra vocês, porque galera, sério, eu tô muito chateado com isso. Vocês lembram aí, ó, que esses dias eu atendi ele aqui no portão, falei com ele e uma das únicas coisas que esse cara fez foi me insultar, né? Eu falei que fazia vídeo, o cara me falou se eu fazia vídeo de maquiagem, falou um monte de asneira, um monte de coisa desnecessária que me deixou muito chateado. E dessa vez o cara pegou e abordou minha mãe na rua pra pegar e ficar na cabeça dela. Mano, tô começando a perder a paciência, tá ligado? Tô começando a perder a paciência, porque a primeira coisa que ele reclamou foi dessa moto aqui, né? A CB1000, a nova CB1000 aí que chegou no canal. Falando nisso, essa moto chegou em comemoração a 12 milhões de inscritos. 13 milhões, vai ter outra. Então já se inscreve aqui no canal, porque quando o canal chegar em 13 milhões de inscritos, vai ter outra moto. Mas recapitulando, né? Ó, ó o barulho da moto. Vou ligá-la aqui pra vocês verem, ó, ó. Vamos dar uma mostrada aqui, ó. Ó, vou dar uma ligadinha. Ó. Ó o barulho dela, tá ligado? Ela tá com o giro um pouco mais alto, porque é a primeira partida dela no dia, né? Aí o giro começa ali, ó, nos 2000, mas ele vai cair pra 1000 giros na hora que o motor dá uma esquentada. E galera, como que um barulho desse incomoda tanto? Me fala aí, como que um barulho desse incomoda tanto? Tipo assim, se ainda é a XJ6, né, que tem um barulho um pouco diferente, tipo isso, né, até beleza, é, só um pouquinho de barulho, opa. A XJ, eu confesso pra vocês, que faz um pouco de barulho. Agora a CB1000, galera, não faz barulho. Olha o ronquinho dela, velho. Tá ligado? Ela é ronca forte, mas... é porque é uma 1000 cilindrada. Mas ela não faz barulho, assim, alto. O barulho dela é porque ela é foda. E não porque é barulhenta. E não porque tá ardendo os ouvidos dos outros, não é verdade? Mas, bom, vamos sair daqui que eu vou explicar pra vocês tintim por tintim. Tentei falar com a minha mãe aqui pra ela explicar pra nós o que que ele falou, mas ela disse que não tá afim, que tipo assim, cortou a vibe dela. Então vamos lá comigo, bora lá. Já estamos aqui na rua, mano, tá um friozinho hoje. Só não tá mais frio que o coração das minas, hein, mano. Mas tá frio, hein, moleque. Coloquei aqui minha blusa do canal, falando nisso aí, se vocês não têm, vai no meu site que tá aqui, ó, no primeiro link da descrição aqui. Vou fazer uma promoção lá, então corre lá pra você garantir aí o seu moletom, o seu boné. Vou dar um descontão, hein, mano. Vou dar um descontão top, descontão de uns 20, 30 reais aí na compra do moletom e da camiseta. Porque logo logo vai ter uma linha nova. Então prepara. Tomar um pouco de cuidado aqui, porque tá um tempo meio úmido. E, né, perigoso dar uma escorregada aqui, moleque. Meu Deus do céu, essa moto aqui, ela tá andando muito. Sabe que não tá estragado, não? Por isso que tá muito forte. Pode ser, né? Tá liberado muita potência. Esqueceram de bloquear um pouco. Talvez. Mas, mano, o que aconteceu ali foi o seguinte, velho. Né? Falei pra vocês que minha mãe tava ali em casa e ela pegou e foi no mercado, né? Um mercado que tem próximo de casa ali. E ela encontrou aí com um vizinho, mano. Ó, patinou. Ela encontrou aí com um vizinho no meio do caminho. Tipo assim, ela falou que tava indo lá, ela foi a pé. Foi a pé. E no que ela tava vindo pra casa, ele já tinha, tipo assim, passado por casa e tava, parece que indo no mercado. E foi aí que ele pegou e chegou nela e reclamou de mim, né? E pegou e reclamou de mim, mano. Aí, tipo assim, minha mãe, a gente viu, né, o jeito que o cara lá era, mano. O jeito que ele era mal educado, o jeito que ele era arrogante e tal. A gente viu que o cara é muito assim, sabe? E minha mãe disse que ele foi bem grosso com ela. Então eu acredito, mano, que ele foi, tipo assim, naquele jeito que ele acabou sendo lá em casa com a gente.
E tipo, mano, eu tô muito chateado por causa disso. Por causa disso, é sério, eu tô muito chateado. Tô extremamente chateado por causa disso. Porque minha mãe não tem nada a ver com a história. E tipo assim, outra. Olha o barulho dessa moto, mano. E o cara fazendo toda essa função aí por causa de barulho de moto. Sendo que a moto nem tem barulho de barulhento, mano. Barulho barulhento, sei lá como que fala. É, barulho esportivo também não incomoda ninguém. Não tem como eu falar que barulho esportivo é barulho ruim. Olha a frente, mexeu. É, um pouquinho mexe mesmo, né? Vamos ver o grau. Cê é louco? Quase com o iPhone 11 voa aqui. Ô, louco. Vai voar. Vai cair o iPhone. O iPhone vai cair. Deixa eu esconder ele aqui nas cuecas aqui pra não cair. Se mostrou o piu-piu, você ofusca, editor. Opa, o controle de tração, ligado? Deu uma cortadona, galera. Deu uma cortadona, mano. Colocar esse vizinho na garupa dessa moto aqui, ele ia ver o que é bom pra tosse. Cair na garupa da moto. Mano, que cara nada a ver, mano. Que cara nada a ver. Pegar e chegar e tipo assim, na minha mãe, velho, e fazer um negócio desse. Ele já chegou e falou comigo antes. E boa coisa ele não conversou, vocês lembram, né? Que boa coisa não foi. Que ele não conversou boa coisa não, ele chegou falando uns negócios assim, vamos pra cá. Chegou falando assim, uns negócios nada a ver, mano, pra mim, sabe? Terceira? Chegou falando uns negócios nada a ver pra mim. Nada a ver mesmo. E agora chegar e falar com a minha mãe desse jeito, filha da mãe. Mano, se eu encontrar ele na rua, velho, eu não sei do que eu sou capaz de fazer, sabe? Não sei do que eu sou capaz de fazer se encontrar ele na rua, não. Nossa senhora! É um foguete da NASA, hein? Rapaz, eu tô falando aqui do cara, eu tô acelerando a moto conhecendo ela, velho. 149 km, galera. Tô conhecendo a moto após a cada vídeo com vocês. Ó, conhecendo ela a cada vídeo, mano. Cada vídeo eu tô conhecendo mais ela. E eu tô começando a me tornar parte dela, hein. 150 km de CB1000 2020. Tipo assim, não deixa eu perder o foco, né, galera. Mano, às vezes se ele pegar e fizer um comentário sobre, né, sobre a moto e tal, falou, evita cortar giro, evita fazer tal coisa na frente, né, na frente da casa aqui, sua, perto da minha, né, até agora eu não sei onde que é a casa dele, porque isso aí ele não falou, ele só deu um rumo. Mas enfim, porque não chega e fala desse jeito, né? Fala na moralzinha. Tem que falar na moralzinha. Vai chegar já gritando loucamente, doideira. Tá ligado? Não é assim não, mano. Tá louco. Chegar gritando, no grito. Todo mundo que ele encontra na reta, ele quer meter o grito. Ele quer pegar e meter o louco. Mano, desse jeito, galera, vai acabar dando confusão, mano. Vai acabar dando confusão. Porque ele já ameaçou. Já ameaçou, né? E agora ele pegou e chegou na minha mãe e falou isso, né? O cara já ameaçou. Então, tipo assim, se acontecer alguma coisa comigo, pode crer que ele vai ter o nome dele no meio. Porque, mano, se ele falou que tava disposto a fazer, quem garante, né, que o nome dele não vai estar no meio? Quem garante se acontecer alguma coisa? Quem garante, mano? Ninguém garante nada, tá ligado? Ninguém garante nada. Ó, molhadinho, molhadinho, molhadinho. Nossa senhora, molhadinho. Dá uma secadinha no molhadinho, né? Seca o molhadinho aí, vai, pneuzinho. Já secou. Moleque, isso aqui. Olha. CB1000, usa meu. Olha, mano, ela sobe. Ela subiu com tudo aqui, hein, velho. Você é louco, cachoeira. Colocar o vizinho na garupa dessa moto, eu faço ele infartar. Colocar o vizinho na garupa dessa moto, eu faço ele infartar. Mano, minha carteira tá aqui ainda? Tá. Celular também. Ainda bem, né?
Olha, mano, a segunda ela é muito forte, galera. Segunda ela é muito forte na embreagem, mano. Tem que... O cara tem que tomar cuidado, hein, velho. Segunda, dependendo do jeito que você puxar, você fica pra trás. Não sei se é porque agora eu tô amaciando ela. Como que é? Sei que a moto tá... Tá, parece que tá arisca, hein, mano. Tá diferente a pegada dela, hein. Só demora pra subir a frente, por causa da enchida do motor que eu já comentei. Não sei se é por causa do novo estilo da CB1000. Talvez, esse meu negócio de café aí, né? Eu gosto de cappuccino. Café, eu não sou muito fã, não. Cappuccino, vixe, eu amo. Mas o que importa é que a moto é esportivona, né, mano? Porque se fosse estilo café mesmo, eu não teria comprado, não. Comprei porque é a CB1000, caramba. Isso aqui é moto braba, filho. Pode respeito, CB1000. Ó. Cê é louco. Bom, fazer o seguinte, mano. Eu vou voltar pra casa, vou conversar mais um pouco com a minha mãe. Vou ver o que, que ela tem a dizer aí mais, né? Sobre esse assunto. Vou ver se eu consigo tirar mais alguma informação dela, tadinha. Ela tá assustada. E vamos que vamos. Se inscreve no canal, tem vídeo aqui todo dia, 6 horas da tarde. Se inscreve aí. Bom, eu vou indo nessa, muito obrigado todo mundo, e até a próxima, hein? É nóis, valeu e fui. Meu!